I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain, it's never ending, it's only something I can't forget. Manhã de domingo, minha gente, por aqui. Já saí para dar uma voltinha, ó. Já estou aqui no meu segunda caneca de café. Ai, meu Deus, como eu gosto de café, viu? E sério, gente, tem que ser amargo. Tudo bem com vocês? Vamos dar início a mais um vídeo nesse canal. Espero muito que esteja tudo bem com você. Fiquei muito feliz. Obrigada pelas mensagens, viu? Que vocês me deixaram e que vocês falaram, Fabi, estava com saudade dos seus vídeos. Não some, não. Pode deixar. Eu vou fazer de tudo pra passar por aqui pelo menos umas duas vezes na semana, hein? Então vocês não me abandonam, não, tá? Hoje, como é domingo, nós resolvemos comer fora. E onde a gente vai? Aonde tem comida pra mim comer, claro, né? Na churrascaria, gente. Ah, hoje eu vou aproveitar, viu? Hoje eu vou comer carne. Vocês estão pensando que eu tô comendo pouco? Tô nada. Eu tô comendo é muita carne. E o melhor de tudo, você pode comer bastante e não engordar. Isso é bom demais. Bom dia, minha gente. Manhã de segunda-feira, eu só tenho me pesado hoje em dia, na segunda-feira, ou então, eu me peso a cada 15 dias. Porque pra mim, balança, ou ver a balança abaixar, não tem mais, eu não tenho mais objetivo de baixar balança, tá? Meu objetivo mesmo é manter meu peso e aumentar a massa magra. Consequentemente, meu peso vai aumentar aí um pouquinho, mas é um objetivo. Mas eu vou conferir como está hoje, olha, mantendo o peso. Eu me pesei sem o celular, tinha dado 57.200, com o celular é um pouquinho mais. Vamos conferir mais uma vez. E é isso mesmo, ó. Estava dando 57.200, mas com o celular, o iPhone ele é muito pesado. Então sobe um pouquinho, 57.800. Mas independente, gente, 57 quilos. Até porque, gente, a minha maior referência não é balança. A balança, ela é apenas um norte. Minha maior referência, ó, é espelho, é roupa. E olha esse short, ó. Olha esse short tão polêmico de um vídeo que eu gravei e que eu mostrei que uma semana eu emagreci 5 quilos. Teve gente que falou que não era o mesmo short. Esse aqui é o short polêmico. Então, o meu espelho é a minha referência e o short mostra que tá tudo certo, que tá tudo bem. Até porque se tem uma coisa que não mente, gente, é espelho e balança. Esses é certeiro. Eu acabei de levantar mesmo o olho assim, ó, meio preto, porque ontem passei maquiagem. E aí fica os resíduos, né? Acabei de levantar mesmo, gente. Acabei de pular da cama, de verdade. E aqui, ó, vou tomar o quê? Minha bela de uma água, café, porque estou de jejum. Estou de jejum desde ontem, quando almocei na churrascaria. Vocês viram, gente, que lá foi só um pouquinho, tá? Foi só a entrada, como diz. Eu comi mais ou menos umas 700 gramas de carne. Pura carne, minha gente. E aí, passei o dia inteiro, gente. O dia inteiro cheia, satisfeita. Não jantei, acordei agora. Estou ainda cheia de ontem. Também não vou tomar café da manhã. Mais tarde, talvez eu almoce, não sei. Meu horário de treino mudou. Eu vou treinar agora uma hora mais tarde. Por quê? Vou pegar meu caderno aqui, porque eu tenho que passar informações no grupo. Porque a academia, eu treino no meu horário de almoço, né? E a academia vai abrir uma hora mais tarde agora. Tá sem um professor lá e tudo. Então, meu horário de almoço mudou uma hora pra frente.
E hoje é treino de braços. Eu adoro membros superiores, detesto membros inferiores, mas que me dói demais. Mas é isso aí, minha gente. Um lindo dia, segundamos, começamos a segunda-feira, como vocês viram, jejum, né? Por aqui até o horário do almoço, tá? Não mais que isso. E é isso. Tenho comido quando tenho fome, paro quando não tenho mais fome. Quer dizer, como para matar minha fome e sem fome não como, né? Quando estou bem saciada e comi muito, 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 vocês viram a balança? Não mexeu, minha gente. 57 quilos. Algumas gramas porque eu estava com o celular na mão, tá? É, mas é isso. Gramas, o que, que é gramas? Gente do céu. Pensa na pessoa que já ficou paranoica quando via 200, 300 gramas a mais na balança. Hoje? Não, eu aprendi que ela não dizem nada, né? Essas gramas não é nada. Então fica tranquila aí se a sua balança, você tá tudo certinho na dieta. Ai, mas eu pesei, nossa, aumentei 300, 800 gramas na balança. Gente, fica tranquilo. Se você está na dieta, certo? Se você não saiu dela, tá tudo bem, gente. Que a balança, ela vai pesar retenção. E ontem eu comi muita carne. E assim, quando a gente come em churrascaria fora de casa, querendo ou não, sempre tem um pouquinho mais de sal, né? Você come além, né? Claro, eu fui na churrascaria, claro que eu ia aproveitar aquele monte de carne gostosa que tinha, que nem sei, que nem em casa não tem picanha, mesmo em casa a gente não compra quando a gente vai fazer churrasco, é sempre carne de segunda. Então eu comi bastante mesmo, para aproveitar mesmo, para nutrir mesmo, e foi isso. Gente, maravilhoso, as carnes estavam deliciosas e é muito gostoso, né? Nossa, eu adoro carne. E seguimos, hoje será, eu ainda não sei o que eu vou fazer, mas eu acho que eu vou incluir fígado na minha alimentação hoje, porque semana passada eu não comi, e eu preciso comer fígado hoje. Então, simbora, vamos para mais um diário da dieta, hein? Eu aqui, você aí, cuidando da sua melhor versão. E para quebrar meu jejum, gente, temos o quê? Duas proteínas maravilhosas, ó, escuta o que eu vou falar. Músculo. Pensa numa proteína que ela tem esses nervinhos aqui dentro. Sabe o que é isso, gente? Colágeno. Um colágeno biodisponível que o nosso corpo vai absorver. Cozinhei, cozinhei, cozinhei. Olha aqui. Tá desmanchando, ó. Tá cheio de colágeno dentro dessa carne. Gente, ela é super saborosa. Ela é uma carne de segunda, saborosíssima, ó. Ficou molinha. Fiz bem temperadinha. Peguei, ó, o caldinho. Ó, aqui tô salivando. E aí cozinho uns ovos para dar uma incrementada, né? Então são dois tipos de proteína maravilhosa. Carne vermelha, ferro, gente. Fora um monte de proteína que tem também, magnésio, zinco. E o ovo vem para complementar. Tem biotina, zinco, magnésio. Maravilhoso. Essa gema então, gente do céu. Cheia de propriedades boas que nutre o corpo. Então agora eu vou comer, quebrar o meu jejum, que acho que é de 16 horas. Nem lembro agora, gente. Jantei ontem, era 5:30 da tarde. E aí, agora que veio da fome. Então, vou comer essa delícia aqui. E vou comer mais ovos, tá? Só coloquei esses aqui, mas depois eu como mais. Vocês vão perceber que daqui pra frente, vocês vão ver mais comida no meu prato. Por quê? Porque eu não estou mais em fase de emagrecimento. Então, eu estou comendo mais, por quê? Porque eu estou em fase de ganho de massa muscular. Então, eu tenho que jejuar menos e comer mais para poder criar músculo. Hora do jantar, minha gente, jantar de sábado, ó. Eu fiz aqui um mix de carne. Carne de panela que eu tinha feito na hora do almoço. Gente, essa carne de panela ficou muito gostosa. Mas muito gostosa mesmo. E frango ao bacon, que eu já compro no açougue assim mesmo, já prontinho. E aí, tinha panceta, né? Super, com bastante carninha. Aí a gente comprou, já pediu pro açougueiro já cortar assim em formato de torresminho. E ó, fiz na air fry, gente. Não coloco nada, só coloco sal. Coloquei na air fry, aí fiz a panceta e o frango ao bacon. Assado na air fry. E aí é sem gordura, sem nada. Só utilizando mesmo a própria gordura da carne. E agora eu vou jantar.
Noite de sábado é umas 7 horas da noite, mais ou menos. Geralmente no sábado eu janto mais tarde. Então agora eu tô com fome.